Vem. Sim. Sim. Seus vizinhos não vão entender nada hoje, tanto que essa campainha tocou, né? Ô Raquel, você não acha que tem que testar na outra, na porta também? Pode ser, vamos pra outra porta. Vai tocar de novo. Existe um pouquinho de agitação, mas não latiu mais. Graças a Deus. Muito bem, moço. Muito bem.